Amigos romanos, rejubilai-vos. Vocês vão de contemplar a verdade acerca de algumas verdades e falhas na recente superprodução 2012. Sim, o filme. Muitos especulam que será a forma que veremos o mundo daqui a alguns anos. Mas há algumas peças-chave na história que foram mostradas, outras que foram esquecidas. Confira agora sobre o que vos falo. Saudações. Amigos romanos, como foi dito, eu venho vos dizer agora a respeito dos pontos ressaltados e descartados na superprodução denominada 2012, que foi feita no final do ano agora de 2009, que está se passando. Essa superprodução, esse longa-metragem, que bem visto por muitos, mal visto por outros muitos, tira em torno da teoria maia de que o ano de 2012 marcará o fim de uma grande era. Mas quem não tinha certo conhecimento a respeito dessa teoria serviu para introduzir, para criar uma ideia na mente dessas pessoas a respeito do que vai se tratar esse ano, que está até próximo já da nossa realidade. Ele enfatiza alguns fatos, ele tem uma trama para que a mensagem chegue aos mortais de uma forma mais amena, mais agradável de ser recebida do que se fosse um documentário ou algo parecido. Porém, o fato até mesmo dessa trama atrapalha um pouco e deixa de lado fatores importantes dessa teoria, não apenas da Maia, porque também há outras teorias a respeito de 2012, que são elas, por exemplo, posso citar três aqui, são as teorias da conspiração, teoria da conspiração mundana, teoria da conspiração asgardiana e a teoria da conspiração submundana. Elas giram em torno também de 2012, porém ressaltam fatos como o plano dos aliens para esse ano, o plano de Loki, como o plano de como Odin ajudará a humanidade, aqueles que se provarem dignos de Asgard. E essa última seria a teoria da conspiração asgardiana. E como será o fim de Loki, Thorleif participando dessa avassaladora batalha sendo travada em campos mundanos? A verdade é que o diretor, ele deixou de lado isto da população, até por ser um conteúdo, no entanto, restrito dos mortais mesmo, que vem sendo recentemente divulgados através do Idiocracy, que é esse avassalador projeto que agora conta com um blog também. Nesse blog eu estou colocando diariamente, ou assim que possível, as teorias da conspiração. Vocês já podem conferir lá a teoria da conspiração mundana, em breve asgardiana e submundana. E também colocarei lá o Gerak, ou Gerak, o livro escrito pelo próprio Odin, que fala acerca também de 2012, de como será a nova Pangeia, que será o período, será o nome, o título do período da humanidade que ocorrerá após 2012. E vos digo, meus caros, sim, 2012 marcará o fim de uma era e o começo de uma nova. E essa nova era se chama Nova Pangeia.
Nova Pangeia, assim como foi Pangeia, será uma grande união dos povos. Pangeia, que foi desfeita assim que Loki foi jogado da humanidade por Odin, banido de Asgard, ele separou os continentes. E 2012 poderá ser a reunião dos continentes. A única pergunta que fica na mente de tanto mortais como subimortais ou imortais é o que será de Atlantis nisso tudo? Se será mais uma cidade flutuante? Se continuará submersa ou se será uma cidade apenas subterrânea? Subterrânea abaixo de Nova Pangeia. Ou então a socialização será proposta? Bom, isso apenas 2012 nos acarretará. Outro fator importante foi os ornitorrincos, o fato do plano Malévolo, que foi divulgado no terceiro podcast, que com a entrevista ao Sr. Galuti, que ele revelou o plano que supostamente ornitorrincos estariam por trás de tudo. Bom, vos peço agora que acompanhem o blog, sempre haverão novidades, teorias. O Gerak estará disponível em breve. E vos digo, mortais, um feliz ano novo e um feliz Natal. Que Odin esteja convosco. E lembre-se, Idiocracy, a revolução. Eles estão entre nós, mas estamos fazendo o possível para acabar com seus planos. Saudações.